Jorge eu acho que o tema desse programa para mim é um dos mais importantes para a nossa vida contemporânea que é o medo é né? claro que a gente tem vários tipos de medo tem aquele medo medo de, de, de cair de se acidentar então esse, esse medo é um medo mas a gente vai aqui abordar eu acho que o medo o medo do desconhecido o medo de sair de uma posição confortável né esse medo uh, esse medo existencial que hoje a gente vivencia, e, e que é um medo que, que de certa forma, está na moda, né? Quer dizer, assim, virou um valor. Eu posso dizer isso? A gente gostei, pode né? dizer isso? você da maneira de falar que o medo está na moda. Eu acho o medo está que... na moda, eu, eu... a gente tem medo de tudo, eu né? Tem medo de tudo. Eu acho que é muito boa essa diferenciação com que você fez para que quem esteja nos acompanhando não, não misture uma coisa com a outra. Uhum. Nós não estamos aqui dizendo o medo é ruim em todas as situações da sua vida. Claro que não. Uhum. O medo preserva você, uhum. principalmente de situações de perigo, uhum. as que forem imprevisíveis, uhum. não é? Uhum. Agora o que nós estamos falando aqui hoje é o um medo que, como você bem disse, virou moda. Uhum. É o um medo como um fator ético. A gente educa a filho para ter medo. A gente faz sexo com medo. A gente vai à praia com medo, a gente vai nadar com medo, a gente anda de carro com medo, a gente anda na calçada com medo. E se o medo tá na moda, como a gente acabou de falar aqui, também você pode pensar que ele hoje tem credibilidade, então também o medo vende. Eu acho que esse é o ponto central se a gente conseguir nesse episódio. Mostrar para as pessoas que todos nós caímos numa armadilha do medo, que todos nós colocamos o medo como organizador das nossas vidas, será um trunfo incrível. Uhum. Por que eu digo incrível? Porque o medo é um, é um aspecto contrário à criação. Uhum. Você não vai criar nada se você tiver medo, porque a criação exige risco exige se lançar, exige uhum. entusiasmo, uhum. enquanto o medo é reacionário, é para trás, é pro mesmo. Podemos começar? Então você leu o título também, Fê? Vou ler. Você tem medo de quê? Quando nós éramos pequenos, nos diziam, quando você for grande, você não vai ter medo. Sim. Agora a gente ficou grande e a gente tem medo. E dizem, não, é para você ter medo. É curioso, quer dizer, o medo que quando a gente era pequeno era visto como um vício, agora que a gente é grande é visto como uma virtude. É incrível isso, eu nunca tinha me dado conta não disso, é? mas é mesmo. Quer dizer, por que, que é. o medo passou Totalmente. a ser uma virtude? Então, eu acho que é interessante explorar no episódio de hoje o seguinte. Quando nós tínhamos uma sociedade terra 1, um, uma sociedade do mundo moderno, nós estamos no pós-moderno, na sociedade industrial. A sociedade era toda muito bem organizada. Então você sabia o que que era ser homem, o que era ser mulher, o que que era ser estudante, o que era ser pai, professor, diretor, político, era tudo os locais muito bem organizados. Aí de repente você enterrador, você tem tudo isso desorganizado, né? Você não tem mais nada marcado anteriormente. Como é que você vai ser? Como é que você vai amar? Como é que você vai trabalhar? Como é que você vai aposentar? Como é que você vai escrever? Enfim, nada. Não tem nada marcado a priori. Então, nesse momento, o medo ressurge como um organizador social. E nós entramos numa ética do medo, onde você começa a ter medo de tudo. É muito ruim viver nessa cultura do medo. Medo de tudo, medo da violência urbana, medo medo do terrorismo, medo do, das, das, das comidas. Medo do glúten. Medo do glúten, medo, medo de Medo da tudo. camada de ozônio. Da camada Eu não sei ozônio. quantas pessoas sabem o que é camada de ozônio, mas tem todo mundo medo todo da camada mundo. de ozônio. Medo de que a água é. vai acabar no planeta, quer dizer... Do que, é que você tem medo? de tanta coisa buraco na camada de ozônio buraco na camada de ozônio ah não depois quando ele falar isso eu vou sentar pode oi acho que quando ele começar essa lista aí posso voltar não pode eu Tá mais. gostando disso aqui é eu queria ver eu não mas ainda. tá bom vamos lá de tanta coisa buraco na camada de ozônio ai alzheimer Ficar desempregado. Alzheimer foi demais para você, daí você ah, senta. Tá? Ficar desempregado, de Ai. acabar a água no planeta. Coisa concreta. Ai. É disso que eu tenho medo. Claro, nada mais concreto do que a camada de ozônio. <laughs> nada mais concreto do que a camada de ozônio. Os movimentos ecológicos são fundamentais, mas seria melhor que fossem fundamentais, mas não baseado no medo. No, no, no medo de vou preservar isso para. Para meus filhos terem um mundo tal como eu tive, eu não quero preservar isso para que meus filhos tenham um mundo tal como eu tive. Eu quero fazer um mundo melhor para os meus filhos. Eu quero poder intervir sobre a natureza para melhorá-la para meus filhos. A ideia de que a natureza em si é boa é falsa. Nós intervimos na natureza desde o momento que a gente nasce. O momento que você cobre um bebê com uma manta, você já está intervindo na natureza porque ele não nasceu com aquela manta. Então, a meu ver, não se trata de não vou intervir porque a natureza é boa. O ser humano não é um ser humano, não é natural. A humanidade não é nada de natural. Ela é totalmente construída. Construído. Então, nesse sentido, o medo eu acho muito ruim. É. O medo não pode ser o pai da ecologia. Deixa é isso aqui. Eu já disse que eu não vou perder tempo com isso. A gente vai entrar em cena. Ah, agora a gente vai entrar em cena. Antes, não. Só você pode abrir a torneira da verborragia pra cima de mim. Eu leio. Por pura audácia desmedida, nenhum plano elaborado por seres humanos ultrapassa aquele que pretende controlar o clima e a natureza na Terra. Ciência e tecnologia se unem, interferindo na própria relação entre sociedade e natureza. Medo versus responsabilidade, assim. Onde termina o medo e onde. Onde termina o medo, onde começa a responsabilidade? Porque a gente precisa pensar nisso também. Não adianta só eu entender o medo como algo, enfim, que inibe a criatividade, que impede às vezes a criatividade de uma maneira bastante forte. Mas eu preciso pensar também na responsabilidade. Eu acho que é legal a gente falar disso um pouco. Eu acho legal é. esse tema é, é, é difícil, é um pouco espinhoso, porque a responsabilidade que a gente está falando é uma responsabilidade não frente ao que é conhecido, mas é frente ao acaso, uhum. frente à surpresa, que é a responsabilidade típica de Terra 2. Porque em Terra 2, nós estamos num mundo de múltiplas escolhas. Então, a cada momento, como você não tem nada previsto para o seu caminho, você é obrigado a exercer a sua opção. Então aí eu posso colocar esse medo versus A responsabilidade. responsabilidade. Seria, ele tá antagonista dessa responsabilidade. Ele é o um antagonista É o um antagonista, dela. É um antagonista é. dela. E viver com medo de tudo? Inclusive de si mesmo, é o quê? E viver com medo de tudo? Inclusive de si mesmo, é o quê? É Primeiro sinal. Eu prefiro ainda que vocês leiam. Tá. É mais legal nesse momento vocês leiam. Tá. Porque... Porque... Tá de cor. Tá, vai. Cada dia é mais difícil, viu? Cada dia é mais difícil, viu? Por causa do glúten? Continuar fazendo essa peça contigo. Medo de si mesmo. Fale por você. Medo de si mesmo. Fale por você. Nossa, tô apaixonada por esse episódio. Essa episódio é muito legal, ah, porque tem tudo a ver, né? Eu sou atriz, é. então essa discussão é uma discussão muito pertinente. É, a gente tem uma se, identificação a gente... com esse personagem, tipo... Certei, a... Acertei, né? Quando é, eu chamei é, você, é você pra ele, ele não é. acha assim? total, total. Acertei total. É? Eu tenho medo escolha. de ter medo. Não. Não. É muito Trabalho legal pra gente, porque a gente certeza. fica sempre nesse lugar, né? E você entende esse aqui, você entende esse aqui, assim, plenamente, porque é isso. Mas é muito legal o que você tá falando, porque... A ética do desejo é uma ética própria dos artistas. Uhum. Por quê? Por um lado você tem o um medo e o medo, como a gente falava agora há pouco, né, Ele te entra na precaução como está na peça e não permite nenhum tipo de invenção. Uhum. Por outro lado, quando você é artista, você frente aos impasses da vida você tem que ter dois movimentos. Um você tem que inventar uma solução uhum. porque a solução não está prevista. Principalmente recrativo. no mundo Terra 2. Uhum. Né? É um mundo flexível, um mundo múltiplo, aonde não está dito para você, você tem que escolher isso. Então, uma, você vai ter que inventar. Uhum. E segundo, você vai ter que se responsabilizar pela sua invenção. Isso. Então, esses dois movimentos, que ele chama atenção, invenção e responsabilidade, formam ir invenção e responsabilidade. Olha! Né? Que ótimo! Tem jeito. Você tem medo tá, de tá, abrir, tá, né? Tá, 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 tá. Eu não entendo porque tanta gente ainda seguia pelo medo. Quem sabe porque ele alerta pra verdadeira natureza humana. Aí você senta, entendeu? Pra não sujar. Pra ele tá dentro, tem um pontinho de corte aqui. Esse frisson do homem de moldar o mundo pra satisfazer os desejos. E como alternativa, o jeito é viver sem desejo? Escravo do medo. Eu não disse isso. Ah, é que você não falou. Quem falou esse texto? Ele. Tem razão, você não disse. Você faz. Oh, tenta, tenta fechar a informação. Tem razão, você não disse, você faz. Tá. Só para fechar essa, essa, essa quedinha okay. no final da palavra, da frase. Quer que eu te dê? Quero. Essa passagem é outra importante, porque é. ela trabalha uma questão, ela é muito rápida na é uma atingir, mas ela trabalha uma questão fundamental para o debate. Você tem... Uma posição que é, como está dito aqui, esse frisson do homem de moldar o mundo para satisfazer os próprios desejos. Uhum. E você tem a posição contrária, que é adequar o desejo à ordem do mundo. Então, ou você adequa o seu desejo à ordem do mundo, ou você Moldo, investe não. sobre o mundo para tentar, tentar fazê-lo à medida do seu desejo. O quem opta pelo quê. É, é Para mim, é mais importante o jeito que você fez. Você está em cartaz também? Um pouco no seu futuro, faria o mesmo. Sabe que você pode soltar mais um botão, eu acho. Hum, é, isso delícia! Mesmo, né? Nesse episódio, a gente tem dois atores, então são dois artistas, enfrentando... Um que enfrenta o dilema de querer se abrir para o novo, de querer criar, de querer dar esse passo, sair da zona de conforto e enfrentar o desconhecido. Isso é, é, é a vida de praticamente todo artista. Né? E o outro companheiro que de cena o dele. Pois é, e ah. o outro companheiro de cena dele que está acomodado naquela situação de sucesso. Ele não quer deixar aquilo. É muito interessante esse embate dos dois artistas. Um dizendo que o, um dizendo eu quero manter o sucesso, o sucesso para ele é a fila do público na porta do teatro. Uhum. Enquanto o sucesso para o outro uhum. é saber o que de, como, como é que ele pode trazer algo novo, como é que ele pode fazer um novo recorte, como é que ele pode tratar de temas de impacto. Porque impacto quer dizer aquilo que não faz pacto, uhum. né? aquilo que me interroga. Claro! Então, e, e, a que ética, é e a ética. É. E, e eu acho interessante que a gente lembrar que a ética de, de Terra 2 é a ética do artista. Muito bem, muito legal. É? Então vamos assistir como Vamos assistir? Então, vamos. Bora.